Adivinha onde eu tô? Sim, ainda tô aqui. Então, galera, a gente vai fazer um vídeo aqui, mas... Aqui tá... Aqui, né? Aqui. Passar por essa cantinha. Ah, não dá. Mano, eu ia tentar fazer isso aqui. Eu ia tentar fazer assim, ó. Cadê meu braço aqui, tá? Tá certo. Tem que ficar escondido. Galera, eu quero sair daqui, eu quero muito sair daqui. Ah, eu consigo botar aqui. Grade, ó. Não dá pra sair. Mas foi isso. Peraí, deixa eu descer a câmera. Então, peraí, daqui a pouco eu vou ver aqui um negócio. Tá, falou. Peraí, até daqui a pouco.